am sat here thinking of you once again. Songs in my head now, they all make sense. Counting down the days to call you mine, mine. In the end, I know that we will be just fine, just fine. What I found in you, I know it's hard to find. You're my world, my everything. You are my life. You Oi, gente, como que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Hoje eu vim com um vídeo aqui para mostrar para vocês como que tá a obra, né? Vou atualizar vocês as coisinhas que foram feitas. E graças a Deus, nós temos novos amigos aqui no nosso canal. Gente, muito obrigada, tá? Por cada um de vocês ter se inscrevido e vindo fazer parte aqui da nossa família. Fique bem à vontade. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários, porque eu amo responder vocês. Então é isso, meus amores, vou gravar e mostrar pra vocês como que tá, então bem-vindos pra mais um vídeo aqui no nosso canal. Meus amores, o tempo hoje tá assim, já choveu bastante por aqui, graças a Deus, porque olha como tá a nossa grama, tá ficando tudo amarelinha. E ontem eu e o Deraldo trabalhamos o dia inteiro, a gente não conseguiu gravar, mas a gente trabalhou o dia inteiro nesse quintal, lavando com VAP. E a próxima coisa que a gente tem que fazer nesse quintal é a jardinagem, gente, aí precisa cortar aqui, podar as gramas. Aí quando a gente fizer isso eu gravo, tá? Que vai ser mais tranquilo. Ontem a única parte do quintal que a gente não mexeu foi aqui. Graças a Deus, acabou, gente. Eu acho que agora sim acabou o poeirão do quintal. Então, semana passada fez até bastante dias quente. Essa semana que tá começando o tempo assim, olha. Mas, olha, começar a esquentar de novo. Aí o hidrado, vamos tirar essa lona pra lavar. E vamos lavar aqui, gente. Parece até que a pedra tá limpa, mas tá bem suja. O dia que a gente for fazer isso, eu também gravo. Bom, a parte do reboco, né? Vocês sabem que por fora já acabou. E lá em cima, a gente, o Deraldo instalou a caixa d'água. Vou ver se eu consigo colocar o vídeo ele explicando pra vocês como que ele fez. Já tá cheio de água. Só não tá funcionando ainda, né? Mas eu vou ver se eu consigo colocar aí. Ele explicou bem certinho. Pessoal, é o seguinte. Tô montando essa caixa aqui, ó. Vou abrir elas. Pra vocês verem como é que monta. Ó, lá em cima é o ladrão, entrada de água. Lá embaixo eu limpo a caixa. Lá é a saída. E ali é o suspiro. Por dentro fica assim. Por fora, como é que funciona? Saí aqui com um registro. Coloquei uma redução aqui, um T com redução para 3/4. Voltei ele lá para dentro da caixa novamente para poder fazer o trabalho de suspiro. Aí aqui é uma curva. Vem, alimenta o banheiro. Ali ela diminui. Lembrando, pessoal, sempre usar curva longa para alimentação da casa. Agora, vindo da rua, não há necessidade, que tem bastante pressão. Aí ela vai lá para alimentar.
Aquele cano ali é o cano que vai vir para alimentar a caixa. Ainda não tá ligado. Aí no ladrão, ali é o ladrão. Ó, ele vem, ele vira aqui, ó. E no limpa a caixa, na saída tem um registro, um T, certo? Que é o ladrão, entra aqui e ele vai lá para fora. Certo, pessoal? Aqui é a entrada de água. Esse que sobe, a entrada de água. Um registrinho. Tá aí, ó. Não é difícil, mas assim fica bem legal o instalamento da caixa. E agora falta essa parte aqui. Aqui a gente vai ter que fazer um cimentado também. A gente vai ver se faz um cimentado liberando a área nossa. Aqui, nesse pedaço aqui, o Deraldo inventou de fazer um pergolado. Gente, acho que vai ficar bem bonito. Aí embaixo do pergolado ele vai cimentar. Em volta a gente vai colocar grama. E aqui a gente vai fazer uma passarela indo até a entrada da área dele ali, ó. Daquela área. Bom, gente, olha como ficou aqui. Que beleza, né? Sumiu aquele monte de terra. E aqui dentro tem umas baguncinhas. Olha, fizemos o contrapiso. Aqui as madeiras que o Deraldo quer usar no pergolado. É, a gente tá esperando, né, colocar a pia, a bancada chegar. Quando instalar as pedras aqui, aí o Deraldo vai colocar esse revestimento que a gente comprou. Lembra que eu mostrei pra vocês? Olha que lindo. Acho que vai ficar bem bonito aqui. Então, o contrapiso fez de tudo. Aqui o Deraldo vai fazer um ralinho, acho que é por isso que ele, não sei se ele vai colocar pedra aqui, mas aqui no cantinho a gente vai colocar um ralo, né, pra quando precisar lavar. Aqui em cima ele ainda não colocou gesso, porque a gente tinha alugado a betoneira, e o contrato de um mês tinha vencido. Então o Deraldo teve que renovar mais 15 dias, por isso que ele preferiu fazer o contrapiso rapidinho, né, pra poder devolver. É, já tá até lá na frente, não sei se o moço vem buscar hoje. Por isso que esse final de semana, gente, eles largaram o pau no contrapiso mesmo. Aí eu acho que essa semana o Deraldo já compra, porque a gente nem comprou ainda. Tem que comprar assim que for usar, né? Porque é gesso, a gente não pode deixar guardado. Então eu acho que essa semana o Deraldo compra, já pra fazer a instalação aqui. E aqui nos vitrô, o Deraldo colocou, olha, já colocou as pedras. Esse aqui é o verde Ubatuba. Ele só não colocou ainda, acho que no vitrô do banheiro. O fogão a gente já trouxe pra cá também, pra esvaziar um pouquinho a área. E tá assim, gente. Aquela pedra ali é da porta, que o Deraldo ainda não colocou, mas ele vai colocar também essa semana. Banheiro, olha, a gente já trouxe também o vaso sanitário pra cá, dos dois banheiros. E tem que colocar a pedra nos dois. Os dois banheiros ainda não foi colocado. E agora é o acabamento, gente. É o piso, é o azulejo, né, que a gente tem que comprar também. E o quarto de visita tá aqui. Essa baguncinha que a gente tirou lá do quartinho do fundo, né? Que eu falei pra vocês que eles iam rebocar, porque vai ser o meu quartinho de bagunça. Pra guardar, sabe, coisa de casa, de piscina. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eles já rebocaram também. O Deraldo ia ver se pintava hoje, mas hoje o tempo tá bem, assim, frio, úmido. Então acho que não vai compensar pintar, que vai demorar muito pra secar. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Nessa pandemia, aumentou muito, sabe, o material, o cimento, então, semana passada o cimento teve muito aumento, sabe? Graças a Deus, assim, a gente agora não vai usar tanto cimento mais. Só que tem tantas pessoas construindo e não tá fácil, gente. Não tá fácil construir. Tá tudo muito caro. É, tem um lugar aqui na minha cidade que o cimento tá R$30. Então, assim, no comecinho da obra a gente tava pagando 18. Então, olha a diferença boa, gente, tá muito caro, sabe? Então, eu sei que quem tá construindo aí, eu sei que não é fácil, não é. Tá bem complicado. E saindo, gente, aqui da obra, tem esse corredorzinho. Ó, eles rebocaram também toda essa muretinha, porque ela não era rebocada. E aqui tá o meu quartinho, né? Esse quartinho, eu falei uma vez aqui num vídeo, foi o primeiro quartinho que a gente construiu aqui na chácara pra gente poder guardar cimento, ferramenta. Então já tá todo rebocado.
Aí o Deraldo vai só pintar pra mim, vai instalar, vai colocar uma luz, a gente vai dar uma limpada nessas telhas. A gente até lavar ontem, mas como tinha esse móvel aqui e eu não aguento o peso dele, não deu pra gente lavar, mas depois a gente vai ver se a gente tira pro Deraldo lavar e pintar. O chão aqui, eu tinha falado pra vocês que a gente ia comprar um piso baratinho pra colocar. Não sei, gente, se a gente vai comprar um piso ou só se vai pintar o chão, sabe? A gente tem tinta aqui ainda de chão, que é um cinza. E eu acho que vai ficar bonito pintar o chão assim de cinza e passar um branquinho na parede. E esse quartinho vai ser só pra eu colocar assim, sabe? Tapete, que eu quase não uso. Coisa de piscina. Algumas coisinhas de festa, de decoração. Então, vai ser assim, esse vai ser o meu cantinho pra me guardar as minhas baguncinhas. E saindo aqui do quartinho, que tem o nosso rancho, né? Vocês já conhecem. Gente, elevem a bagunça. Meu filho mais velho esses dias tá fazendo um churrasquinho aqui com um amigo dele. Com os amiguinhos dele que veio aqui. E olha, rebocou também. Olha como ficou bonitinho, né? E fez também a calçadinha aqui, olha. Até lá no final. Aí aproveitou e já deu continuidade no cimentado que tinha aqui. A minha horta, gente, tá uma bagunça. É, infelizmente, o Hidraldo, a gente tá nem tendo tempo de cuidar, mas depois que, graças a Deus, tá melhorando as coisas, logo, logo eu vou ter tempo. E eu quero vir aqui, eu falei pro Hidraldo, eu quero fazer uns canteirinhos com pneu. Lá tem um canteirinho no cantinho que eu vou ter que tirar. E ali eu vou fazer um canteiro também com pneu, gente. Com pneu dá super certo pra plantar. Aí nós temos que dar um jeito nessas pedras, que aqui é o restante da pedra da piscina, a gente não vai ver o que faz com eles. Mas tá assim, olha, aqui no fundo também tudo rebocado. Lá que fica a caixa d'água. E voltando aqui no salão, meus amores, o Deraldo ainda não arrumou a churrasqueira, tá bom? Quando ele tiver assim um tempo assim mais livre, porque vocês sabem que é uns detalhes, né? Eu acho que vai demorar um pouquinho assim pra arrumar. Então ele tem que pegar um dia só pra cuidar dela, aí eu gravo pra vocês. Bom, meus amores, lembra que eu falei pra vocês que sábado ia tirar a janela não, o blindex do nosso quarto, né? Os três quartos lá de casa. Então, vai ser pra esses três vitrô e nós vamos colocar a janela lá. Teve pessoas que perguntou pra mim por quê, né? Que a gente resolveu tirar. É, o blindex, quando ele tá fechado, ele fica muito fechado, ele não tem nenhum vazamento de ar. Então, ele tava dando mofo, sabe? Na parte assim de baixo da nossa parede, nos cantinhos. Por isso que a gente resolveu tirar do quarto e colocar a janela, porque a janela tem aquelas brechinhas, né? Aqueles furinhos que entram ar, já ajuda. Então, como a gente tá construindo aqui, a gente resolveu trocar. Só que o amigo nosso da vidraçaria, ele estava doente, então ele não conseguiu vir. Mas, o dia que ele aparecer aqui pra colocar, gente, eu vou gravar. Aí eu mostro tudo certinho. E a bancada aqui, a pia, né? Aqui vai ser a parte... A pia vai ser um pouco mais baixa. E essa parte de cima, assim, vai ser a bancada, que eu vou fazer tipo assim, né? Como se fosse uma mesa... Vim fazer a instalação, a pia vai pegar daqui, olha, vai vir uma pedra subindo aqui, a gente escolheu o verde Ubatuba, aí ele vai virar até mais ou menos ali, olha. Então vai ficar uma bancada bem grande, vai ficar bonito. E é isso, tá acabando, gente, graças a Deus tá acabando. A bitoneira onde tá aqui, olha, o Hidraldo já trouxe ontem pra frente pra ficar mais fácil o moço pegar. E olha que bonitinho, vamos ver se eu consigo pegar ele correndo. Ele não, ela, né, David? Olha o David aqui, depois eu vou mostrar o David falar um oizinho pra vocês. Fala oi, David. Ela falou que tá gravando. Oi, gente. Hoje nem pergunta disse. Como que elas estão. Vocês estão bem? Nossa, me fala. Bem. Tá com vergonha? Ah, muito. Tá com vergonha hoje? Ah, tô com muita vergonha. Não tá. Ah, não parece aquele David, né, meninas? Fala pra ele, não tá parecendo aquele David, não. O que tá acontecendo hoje? Meus amigos, vou finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida...
pode deixar aí nos comentários sua pergunta que eu vou estar respondendo com muito prazer. E quero mandar um beijo para todos de coração e agradecer pela presença de cada um de vocês aqui. Mas hoje também tem beijinhos especiais. E minha amiga, se eu não falar o seu nome nesse vídeo, não fique chateada. Deixa aí nos comentários que você também quer um beijinho. No próximo vídeo eu estarei mandando com muito carinho. E o beijo de hoje vai para Liamara Rugger, para Nilza Maria, Cícera Ferreira, Dete Oficial, Sueli Aguiar, para minha amiga Manuela Correia, lá de Portugal, para Gabriele Campos, Maria de Lourdes, para Rosângela Alexandre, para Nelly Raposo, para a Vida de Cristal e seus filhos Davi, Gustavo e o Biel, para Terezinha Putrini, para Maria da Glória e para toda a capital de Aracaju, Sergipe. Um grande beijo para vocês, minhas amigas. Muito obrigada, tá, pelo carinho de todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!